Olhando assim, parece até brincadeira, né? Mas isso é uma realidade. Esse vídeo que vocês estão acompanhando aí, esse vídeo aqui, ó, é uma realidade. Infelizmente, a Bíblia diz lá no livro de Timóteo, capítulo 4, ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos, alguns apostatarão da fé por obedecerem a espíritos enganadores e a ensinos de demônios. Então, todas essas coisas que vocês estão acompanhando aí no vídeo, isso está escrito na palavra. O que é apostasia? Apostasia é o abandono da fé. E aí você vê essas imagens aí, ó. Olha que absurdo. As pessoas, por obedecerem a ensinos de enganadores, né? Ao invés, elas não têm entendimento. Por isso que fazem, se comportam dessa forma. Não têm conhecimento da palavra. Então, e isso está de uma forma quase que geral, viu? Isso nos dias de hoje, o Evangelho, nós estamos sofrendo muito isso, tá? Por falta de conhecimento, por seguirem a ensinos de homens sem buscar o conhecimento da palavra. E por falta de conhecimento é que essas pessoas elas acabam fazendo, se comportando dessa forma. E aí eu te pergunto, isso é da vontade de Deus? As pessoas estão se sujeitando a uma coisa dessa aí que você está vendo no vídeo? Não é da vontade de Deus. A Bíblia diz, está no livro de Oséias, capítulo 4, versículo 6, já falava lá no Antigo Testamento. O meu povo, né? O meu povo sofre porque lhe falta o entendimento. E muitas pessoas, essas pessoas que estão aí no vídeo, elas seguiram a um ensinamento de homens, como diz na Bíblia, né? Ensinamento de demônios. Porque o Espírito Santo, ele não manda ninguém fazer uma coisa dessa. O Espírito Santo não ensina a pessoas algumas a se expor dessa forma, a fazer isso, né? E aí é onde eu falo, bato sempre nessa tecla. Nós temos que buscar conhecimento. Nós temos que buscar entendimento da palavra de Deus. Porque a pessoa sem entendimento, ela não tem direção. Ela não sabe onde vai chegar. Pode ver, vocês estão assistindo esse vídeo aí? Olha aí, ó. Vocês estão assistindo esse vídeo? Vocês estão vendo, né? Aí isso se chama ignorância espiritual, falta de conhecimento da palavra de Deus. Olha lá como as pessoas, né? Olha como as pessoas elas estão se comportando nesse vídeo. Olha, aqui as pessoas se sujeitaram e assim somos nós. Se a gente não busca conhecimento, entendimento da palavra, se a gente segue, por exemplo, a gente se apega, né, a uma religião, se apega ao ensinamento de homens, o que acontece é isso aí que a gente acabou de ver nesse vídeo, tá? Então, é necessário que nós venhamos, buscar conhecimento da palavra de Deus, porque aparecerão muitos enganadores levando as pessoas a se sujeitar a uma situação dessa. É lamentável, mas é uma realidade que vem acontecendo nos últimos tempos. Para você que não é inscrito nesse canal, eu já te peço, se inscreva neste canal, tá bom? Se inscreva, compartilhe esse react para cada pessoa. E eu digo a vocês, busque o conhecimento pleno da palavra de Deus. Eu enfatizo sempre isso para as pessoas. A fonte é a palavra de Deus. Jesus é fonte de água viva. O ensinamento é da palavra de Deus. Se esmere no conhecimento, busque o conhecimento da palavra para você não cair numa situação dessa que nós acompanhamos nesse vídeo. Deus abençoe, deixe o seu like e se inscreva neste canal. Forte abraço a todos.